Os funcionários dos Correios vão ajudar quem tiver dificuldades no cadastro do auxílio emergencial. Até agora, 50 milhões de brasileiros já tiveram acesso ao benefício. Brasileiros que ainda não conseguiram fazer ou finalizar o cadastro do auxílio emergencial para receber os 600 reais poderão procurar atendimento numa agência dos Correios a partir da semana que vem. A iniciativa é fruto de uma parceria entre a empresa estatal e o Ministério da Cidadania. E os funcionários do Correio e todas as agências vão ajudar. A que essas pessoas que têm mais dificuldade possam, então, obter o seu auxílio emergencial. O governo também informou que todas as pessoas que fizeram o pedido do auxílio emergencial em abril terão as solicitações processadas até a próxima semana. 17 milhões de CPFs estão em análise, tanto de pessoas que tiveram o cadastro considerado inconclusivo na primeira etapa, quanto de novas solicitações. E para reforçar a assistência social, mais de 1.600 municípios receberam nesta quinta-feira 159 milhões de reais para oferecer alimentação e equipamentos de proteção individual a populações vulneráveis, como idosos que vivem em abrigos. 1 bilhão e 200 milhões de reais serão distribuídos em duas parcelas para financiar o Sistema Único de Assistência Social em todos os municípios do país. A primeira parcela será paga a partir desta Sexta-feira. Entre os mais vulneráveis, a população em situação de rua também está recebendo atenção do governo federal. Dos cerca de 150 mil brasileiros que vivem nestas condições, a meta é fornecer abrigo para pelo menos 80 mil pessoas. Já foram identificados 85 municípios em que se concentram a maior parte dessas pessoas. Nós temos pressa de acolher o maior número possível de moradores de rua. Nós gostaríamos que esse público. Fosse o menos alcançado pelo coronavírus. E um balanço da Casa Civil mostra que o projeto Arrecadação Solidária já recebeu mais de 3 milhões de reais em doações de pessoas físicas e jurídicas. E o Programa Emergencial de Manutenção de Emprego e Renda preservou mais de 6 milhões de empregos.